Ó, aqui ficou a caixa de som. A gente controla pelo aplicativo que está aqui no celular, certo? E a gente distribuiu as caixas de som da seguinte forma. Ó, coloquei 3 caixas aqui. Eu coloquei uma de cá. Colocamos as caixinhas de som, ó. Sei lá, tá vendo? 3 desse lado e as outras 3 aqui, ó. E colocamos um sub aqui, ó. Olha só pra você ver como é que tá o som. O sub ficou bem na hora, ficou um som gostosinho. E as outras caixas tá nos postes lá. Tá vendo? Vou dar uma volta aqui na quadra pra você ver. Olha aqui pra você ver, ó. O som tá bem uniforme. Olha lá outra caixa ali, ó. Galera jogando aqui, ó. Do outro lado, lá no fundo pra você ver. Ficou bacana, viu, Felipe? Agradecer você aí pelo projeto. No primeiro comentário desse vídeo tem mais detalhes sobre esse kit. Você que é profissional de TI ou eletricista, entre em contato, eu monto um projeto personalizado para você mesmo instalar. Explico tudo o que você precisa, não apareço na história, o som vai ficar top, você vai receber só elogio.